Oi, minha gente, tudo bem? Estou aqui em casa agora, né? Mas no vídeo de hoje vocês vão acompanhar aí, minha gente, imagens de como foi meu aniversário. Como eu tinha falado no primeiro vídeo, não tinha plano de comemorar. Mas aí a gente, do nada, né, decidiu ir pra pizzaria e foi incrível, minha gente, foi tão engraçado. Porque, como vocês estão vendo aí na descrição, a pequena família, né, pra dizer o contrário. Minha gente, foi uma resenha. A minha família tomou de conta da pizzaria inteira, porque é muita gente. E olha que esse pessoal toninho aí é todos que moram aqui mesmo, né? Os meus irmãos, minhas cunhadas, meus sobrinhos que moram realmente aqui um do lado do outro. E olha que ainda tem mais irmãs espalhadas por fora, né? Que não mora aqui. Inclusive a Letícia, minha irmã Letícia, que tava aí no vídeo também, ela não mora aqui, mas tava no momento com meu cunhado e meus sobrinhos, mas às vezes, minha gente. A todos os irmãos, tudo junto. Agora vocês imaginam a resenha que é. Aí, resumindo, é isso, minha gente. Eu gravei aí pra vocês e várias imagens. Eu peço que vocês assistam até o final, que tá muito resenha. Acompanhar a pequena família. Inclusive, gente, eu quero agradecer aqui a todos vocês que deixaram os parabéns, minha gente. Muito obrigada de verdade pelo carinho. Hoje já é dia 12 e eu tô aqui, minha gente. Eu tô gripada não, né? Tossindo. É, por isso que eu tô um pouco rouca. Esses dias foram bem corridos. Acabei nem respondendo os comentários de vocês, mas eu quero agradecer aqui em especial a todos, todos, todos vocês que são sempre aqui, fiéis, acompanhando sempre. Muito obrigada de coração e desejo tudo em dobro pra vocês. Então vamos lá acompanhar o vídeo. Minha gente, olha aqui a família mais pequena. O sufoco aqui reservado mesmo. Rael, gatinho, dá tchau. Tá gostando? Aí o culpado. Menino, experimento umas pizzas nordestinas. Olha, minha gente, que família pequena. A família aí de pai, tá vendo? Qual é o chefe aqui? É, quem é o chefe? Molezinho. Minha sobrinha simplesmente calçou a sandália errada, minha gente. Vitória! No canal. Falta aqui o resto da família, né?
Cheguei, minha gente. Já tô aqui em casa, né? E eu nem mostrei pra vocês o look que eu escolhi pra ir pra pizzaria, né? Foi uma coisa de última hora. Mas, menino, eu virei meu guarda-roupa todinho, de riba abaixo, como diz o ditado, né? Ó a cama, como que tá lá atrás. Eu baguncei tudo, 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 procurando uma roupa. E nada de achar um assim que eu digo, nossa, vou com essa, vou me sentir bem. Esse vestido aqui, ele é mais velho que eu. É bem antigo, bem antigo, bem antigo. Eu queria usar uma roupa nova, mas minha gente, eu não compro roupa. Eu só, as que eu tenho aqui, minha gente, tudo ganhado da minha irmã. Não tenho nem vergonha de dizer, porque eu não gosto de comprar roupa. Primeiro que, né, cadê a grana pra tá comprando roupa? Prefiro priorizar meu futuro. Aí, segundo que, quando eu compro uma roupa pra mim, eu nunca gosto, minha gente. Eu nunca uso as roupas que eu compro, porque quando chego em casa, que eu provo, eu digo, meu Deus, não gostei. Aí eu coloquei esse vestidinho aqui, que é bem antigo, né? Usei até no casamento do meu irmão. Coloquei o salto da minha irmã, né? O saltinho da minha irmã. Ai, muito botei a irmã por perto, pena que eu não tenho sempre. Cabelo solto, né? A correntinha que eu ganhei de presente de aniversário. E o meu brinquinho. E pronto. É isso, cheguei, né? Só tenho a agradecer, minha gente, a Deus, né? Pela família que eu tenho, incrivelmente perfeita, maravilhosa. Pelas pessoas que passaram um dia comigo, né? Com certeza foram pessoas perfeitas, né? Que eu não viveria sem. E que fizeram meu dia melhor, apesar de não ter tido nenhuma programação pra comemorar, mas a gente comemorou da melhor forma, né? Em união, graças a Deus, isso que importa. E enchendo o bucho também. E é isso, minha gente, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like e agradecer aí a todos que deixaram um comentário no último vídeo, né? Por ter parabenizado. Agradeço muito, muito, muito. E é isso.